Gente, ó. Por favor, compartilha minha live, eu suplico! Compartilha a live, deixa a reação. Só que tô aqui que nem Juliette, sendo humilhada, Desumano, desumano, sendo o que tá acontecendo? estraçalhada. Pedindo encarecidamente para vocês compartilharem a live, isso aqui, ó. Cadê Eu quero ver isso aqui bombar. Elas, Eu, hein? Mãe Narc, performa Babi Shark.